Rapaziada, sou eu de novo. Chegou a tão grande hora esperada de vocês. Vem cá comigo aqui. Ó, falei pra vocês que eu vim com novidade, que essa ia ser a maior ação que eu já fiz no meu Instagram. Então tá aí. Carreta engatada pro primeiro ganhador. Pra o cavalo, a carreta, pneu usada, tudo zero. Você já tá ligado. Tanque cheio. E agora, ó, primeiro prêmio, caminhão engatado. Segundo prêmio, um S10 pra vocês. E o terceiro ganhador também. Vai ser três ganhadores. Vai levar um iPhone 15 Pro Max. Tem que dar pra vocês aqui, ó. Fechou, galera? Só ganha quem participa. E vai ter top comprador. O maior comprador vai levar 10 mil. É isso mesmo. Então, vamos aqui, ó. Caminhãozão. E agora, essa S10 aí pro segundo ganhador. É isso mesmo, ó. S10 Zona. Agradecer meu parceiro da Steel Par, do Boneca do Carga Pesada, pela anteninha aí que vai pra vocês. Então, aí, galera. Segundo ganhador vai ganhar essa caminhonete, então. E o terceiro ganhador, um iPhone 15 Pro Max. E o maior comprador, 10 mil no Pix. Só ganha quem participa. Então acredita, clica no link aí. Eu vou levar esse caminhãozão pra você na porta da sua casa, em qualquer lugar do Brasil. Fechou, galera? É isso aí. Tenta sua fezinha. Boa sorte. É os guri. Salve aí, rapaziada. Bocão já temos as anúncios. Mais um videozinho pro canal. Vídeo louco, viu, galera? Então já chega dando like, curtindo e compartilhando com os amigos aí. Que o vídeo é louco. Bora! Partiu Mandirituba. Evento Fast Truck. Salve aí pra toda a galera aí da região. Alô, Pegorete, estamos chegando, hein? Tá aí, ó, patinetona, toda polida de novo, mas com certeza pega a chuva, né? Vai ter que dar um grau lá, ó. Filipão vai no FH. Depois eu vou deixar o patinete lá, que a gente vai num evento. Se tudo der certo. Em Balneário Camboriú. E vou voltar no 113. Olha o Tchau que nós aí, ó. Martim Genérico. É nóis. E o Gabrielzinho, né? E aí, Gabriel, esse baú é assassino, é? O baú é assassino. Vamos embora. Ela nem lavou o patinete, galera, não deu tempo. Tinha lavado esse dia pra trás. Até ela tá mais ou menos no grau. Bora então, né? Vai nós, aqui vai o Martins do ônibus, que a figurinha dele tá aqui dentro. Vocês acompanhou nos vídeos antigos aí, mas eu vou mostrar pra vocês. E vai o Filipão aí, ó. Caramba! E aí, Filipão? Ah, quem vai tocar a nave aí, viu? Já tá namorando ela? Não. É? Aí, galera, ferramenta de vocês, link na descrição do vídeo. Lembrando, galera, tá rolando uns fake aí. Vou dar uma sugestão pra vocês aí, não só do meu site, mas de vários sites influencers aí que faz ação. Sempre compra aí nas propagandas que a gente faz aí no canal ou lá no meu Instagram. Confere direitinho. Porque, tipo assim, muita gente não tem Instagram, mas entra em Facebook. Tá rolando as propagandas paga, patrocinado paga, fake, que te direcione direto pra site. Nunca compre alguma coisa que te direcione direto pra site. Tipo, você tá lá no Facebook e aparece um compre aqui e puf, já cai direto no site, que não é fria. Entendeu? Por exemplo, os meus direciona direto pra mim. Por exemplo, se eu colocar um patrocinado paga, eu vou botar a cair direto no meu Instagram. A pessoa conferir direitinho. E rolou alguns fakes aí dos meus sites, sites diferentes, né? Que é hacker. Não só meu, mas de várias pessoas. Então é um. Tô falando pra vocês, tudo que vocês for comprar, não só minha ação. Sempre vai no perfil das pessoas profissionais. Fechou? Tá aí, já acompanha. Vai o Martins do 11, vai o menino do Flogão. É 365 no golzinho dele daqui lá também. Então bora se jogar. Videozão top pra vocês. Aqui é rodou, né? Voo turbulento, é na serra, tem já saiu fora. Tudo. Ai, amigo. Sai, cachorro!
Voltou bolento, eu disse. Deixa eu só me encher de verdade aqui, pra... Aí, suspensão A, suspensão na frente. Pode baixar? Não. Vamos gurir. Eu sei que você fica com inveja de nós, que você não pode ir, sua mulher não deixa. Minha mulher será que é isso que eu quero ir? Oh, meu Jesus! Todo mundo entra lá de baixo, cara. Todo mundo entra lá de baixo pra ver o que tem lá de baixo. Olha aí seu caminhãozão aí, galera. É os guri. É, check it out. É problemático os homens. Bora, né, galerinha? É o check it out da Estilo Tapeçaria aqui na Serra do Salitre. Todo pai. É, guri. Bora dar um show. É, tem que respeitar um pouco de pressão de orelha. De verduras. Cê é doido. Quem vai é ela, põe só aqui dela. Bochechudão de orelha, eu te disse. Aí. Tá com a caixaria ali, não sei se tá carregado. Ali fez igual o som. Meu Deus. Fez igual o som, menino ali. Tá, o disjuntor. Ele não? É, não. Olha lá, pô. Somzinho na orelha, pai. Bora. Bora, Martins. Não foi ainda não? Vai, só. Ah, oh, meu Deus. Olha os gurê. Oh,
Jenna's heart.